Okay, my name is Hippolyte Amel. I'm the master of ceremony for this meeting. I would like to, first of all, welcome all of you to this IDB Group 4th Annual Board of Governors meeting, which is held for the first time in Maputo. And today we have the first event of this meeting, which is the private sector forum, and more correctly called the IDB Group African Union Joint Private Sector Forum. The main objective of this event is to discuss the engagement of the private sector in development and growth of IDB member countries, mainly in Africa. The forum will also provide an opportunity for the multilateral and the regional development financial institutions to share with the audience their knowledge and experience on the private sector, present in Africa and Mozambique. Also, taking advantage of the presence of these important multi-stakeholders gathering, IDB Group entities will present their products and services to support the private sector development in Africa and the rest of the world. Also, I hope that you will take this opportunity to do some business, because we are private sector here, so we do business every time that we have a chance to do so. So to start with this event, I would like to invite the Sheikh Mubin Ibrahim, please, for the Quran recitation. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bon dia. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا وَلَا حَبَّةٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين صدق الله العظيم. A CTA, Confederação das Associações Económicas de Moçambique, coorganizadora deste evento, é representante do setor privado moçambicano e parceira privilegiada do governo de Moçambique no diálogo público-privado há mais de 18 anos. Emerge da nossa organização com ambiente para a geração de novos negócios, se baseia
nas profundas reformas económicas e legislativas em curso e é graças a esta plataforma de diálogo que Moçambique tornou-se num país mais aberto ao investimento direto estrangeiro e nacional e cuja economia, na última década, vem registrando altas taxas de crescimento económico. Como é de vosso conhecimento, a turbulência nos mercados europeus de dívida pública, a fragilidade do mercado laboral nos Estados Unidos e a dependência que os mercados e a economia real continuam a revelar face aos estímulos monetários e orçamentais são motivos que nos devem levar a encarar o futuro com prudência e sentido de responsabilidade. Apesar desses fatores, importa salientar que Moçambique tem conseguido manter em alta as suas taxas de crescimento nos últimos anos. Razão pela qual, ao nível da África Austral, a nossa economia é tida como uma das mais promissoras em virtude do seu desempenho económico. Com efeito, as projeções recentes indicam um crescimento económico de 7,5% em 2015. Moçambique está nos seus melhores momentos, momentos estes caracterizados pela descoberta e início de exploração de recursos naturais, desde os minerais, carvão e minério de ferro, hidrocarbonetos, com destaque para o gás natural, tornando o país um destino de elevadíssimos volumes de investimentos, associado às inúmeras oportunidades que podem ser prontamente exploradas pelos investidores interessados. Now I would like to call His Excellency Dr. Anthony Maruping, the Commissioner for Economic Affairs at the Union, African Union, to deliver his speech. Promoting financial inclusion is a collective responsibility of both the government and the private sector through, among other things, public-private partnerships. Each stakeholder has a role to play. The private sector in harnessing technology and adapting to consumer needs. The government in creating an enabling environment for greater financial innovations and inclusion. Excellencies, ladies and gentlemen, the private sector has a critical role to play in advancing financial inclusion in Africa. Initiatives such as harnessing new technology can improve access to financial services for millions of low-income entrepreneurs right through the continent. Technological innovations appears, therefore, to be the most promising way to accelerate inclusive growth and development through financial inclusion. One can give an example of M-Pesa in Kenya. It started there. It has spread to other countries in Africa, now I'm aware. And a very high percentage are using it to access. I remember when we were governors with Adriano, he once made a joke. He always likes to tell jokes, but very good jokes with a lot of content. Your IMF would say, lower interest or do this with interest so that things will happen. Then he used to ask, who will travel 200 miles because interest has changed by 1% to come and change his account, which is very small actually, very, very tiny. But with this technology, transactions can now be made even when people are in remote areas. So indeed, this now means more inclusion instead of putting money under the pillow. Now I'd like to call Mr. Khaled, the CEO of Islamic Corporation for Development of Private Sector, ICD, for his statement. Mozambique is therefore an important part of our core countries where ICD wants to achieve successful investment. The country offers unique opportunities in Africa supported by a very dynamic population.
There are opportunities for private sector partnership in several sectors, and we will work with our partners to develop opportunities for the private sector to consider in the field of energy, mining, agribusiness, infrastructure, and others. ICD is establishing a partnership with local banks and has a growing pipeline of projects in Mozambique. We are keen to play a more major role in the development of the private sector. I'm also here pleased to announce that we are considering to support the SME sector in Mozambique by providing $30 million lines to be provided through the banks in Mozambique. We hope to conclude this operation very soon. I'd like to invite His Excellency Omar Mita, the Vice Minister of Industry and Commerce of Mozambique and a well-known economist and professor in this country. Thank you. Please. As alternativas de finanças islâmicas já se apresentam hoje como produto global, sendo destacar transações no mercado de países do Ocidente, como a Grã-Bretanha. No mercado global, estima-se que o produto Sukuk tenha atingido a cifra de $100 mil anualmente em cada dos três últimos anos e, segundo a Euromoney, na edição de maio corrente, a cifra global de ativos deverá rondar os $718 mil. Estes produtos e serviços já deram sinais inequívocos da sua importância para o desenvolvimento em África, com a emissão obrigacionista da República da África do Sul no valor de $500 milhões, com apenas 2% de muçulmanos. No caso da África do Sul, a economia mais integrada no mercado de capitais e como hub das finanças no continente, revela-se importante para o efeito de demonstração como experiência a ser replicada em países com potencial como Moçambique, Quênia, Nigéria, alguns dos quais acomodam serviços e produtos das finanças islâmicas nos bancos que nela operam. Desta forma, é visível a apetência na restituição de financiamento em parceria público-privadas nos diversos setores de infraestruturas, sendo exemplo de sucesso a transação de $2.6 mil milhões no estabelecimento de uma IPP, Independent Power Producer, em Marrocos e financiado pelo Banco Islâmico de Desenvolvimento, entre vários exemplos inovadores, na Indonésia, Malásia, Arábia Saudita, Egito, incluindo oferta pública de ações, resultado de vários anos de trabalho conducente à conformidade com o Sharia. No que concerne às finanças islâmicas, com aplicação direta a países sem experiência destes instrumentos, o desafio radica no enquadramento regulamentar, na divulgação e conhecimento das diferenças com o financiamento convencional e, no caso geral, na criação de índices próprios de mercados para benchmarks dos diversos investidores, o que permitirá reduzir yields nas emissões de títulos de dívida e incluir mais investidores fora da região do Médio Oriente e África do Norte, traduzindo-se num fator de mitigação do risco de concentração na ótica das fontes de liquidez. Minhas senhoras, meus senhores, Moçambique é o país anfitrião e onde começa um novo ciclo governativo. O Parlamento aprovou recentemente o Programa Quinquenal do Governo 2015-2019. O nosso governo compromete-se a envidar esforços para a expansão da provisão e melhoria da qualidade dos serviços básicos, a promoção do ambiente de negócio favorável para o investimento nacional e estrangeiro, o estímulo ao empresariado nacional e o reforço da formação técnico-profissional, tendo como finalidades o crescimento económico sustentado e inclusivo e no centro das atenções às pequenas e médias empresas e o respectivo linkage com grandes projetos de investimento, a criação de mais postos de trabalho e o aumento da produtividade e do bem-estar das famílias rurais e urbanas. Nesse sentido, na prioridade 3, promover o emprego e melhorar a produtividade e a comodidade, são estabelecidos os seguintes objetivos. Aumentar a produção e produtividade em todos os setores com ênfase na agricultura. Promover a industrialização orientada para a modernização da economia e para o aumento das exportações. Promover a cadeia de valor dos produtos primários nacionais, assegurando a integração no conteúdo local, o aumento do emprego e a segurança social. A taxa de crescimento é estimada em 7,2% em 2014, prevendo-se uma aceleração para 7,5% em 2015, impulsionado por diversos investimentos nos setores energéticos, infraestruturas, agricultura e agroprocessamento, turismo, indústria, comércio e serviços diversos, a par do desenvolvimento de setores sociais, como a saúde, a educação e a capacitação institucional, num quadro de políticas monetárias e fiscais prudentes, mantendo uma inflação média abaixo de 6%, níveis de endividamento controláveis, suportado por reformas estruturais que propiciam a implantação de um ambiente de negócio favorável ao investimento do setor privado, traduzindo no seu conjunto fundamentos da economia que atraem investimentos numa ótica de longo prazo.